Olá, amigos! Você já escreveu no meu canal? Poxa, eu te pedi tanto. Você está esquecendo? Vá ali, do lado direito, aperta o sino. Aí você já escreveu. Mas também divulga para os amigos. Você pediu, e aqui você não pede, você manda. Quanta gente me mandou mensagens falando: nossa, tem tanta dor na perna, sofro cansaço, varizes. Pois é, varizes. Dá realmente aquele cansaço. Além, se você não cuida, as pernas começam a ficar feias, hein? Com aqueles vasos, com aquelas varizes enormes. E além da dor, que é terrível. Então, vou passar para vocês um olhinho hoje para fazer massagem de manhã e à noite e um extrato fluido de ervas para você tomar, para ajudar você a aliviar desse cansaço, dessas dores provocadas pelas varizes, tá bom? Ó, para tomar, eu já coloquei aqui, ó, para ficar mais rápido, extrato fluido de açapeixe, extrato fluido, não compra tintura, tá? 100 ml, extrato fluido de açapeixe, 100 ml, extrato fluido de alecrim, 100 ml, extrato fluido de centelha asiática, 100 ml, e por último, extrato fluido de castanha da Índia, 100 ml. Vai associar tudo isso, vai misturar numa garrafinha como está aqui e vai tomar uma colher de sobremesa no chá de hortelã com erva doce 3 vezes por dia. Faça um tratamento, porque é um tratamento prolongado, você vê um resultado aí, toma pelo menos durante 4 meses. E você vai passar esses olhinhos, que já está aqui preparado também, ó. Eu peguei aqui 30 ml de óleo de castanha da Índia. Coloquei aqui 30 ml de óleo de gengibre, 30 ml de óleo de copaíba, que é um anti-inflamatório, maravilhoso, 30 ml de óleo de orégano e 30 ml de óleo de arnica. Misturou tudo isso aqui, ó. É um olhinho, tá? É só dar uma agitadinha assim, ó. E passar na perna de manhã e à noite fazendo massagem. Além de ajudar, você vai ter uma perna aí totalmente tratada. Espero que vocês tenham gostado. Era isso que vocês queriam? Pois é. Tá aí a dica para vocês. Um abraço a todos e até a nossa próxima dica.